Olá, comunidade selvagem! Esse é mais um vídeo do canal Livros e Bichos e hoje vamos apresentar uma ave de rapina brasileira, o gavião caboclo, também conhecido como gavião ferrugem, gavião carijó, gavião pulva, e na Argentina ele recebe o nome pomposo de áquila colorada. Ele é uma ave pertencente à ordem dos Accipitriformes, pertence à família dos Accipitrídeos e seu nome científico é Butiogalus meridionalis. Bem, como eu já falei em alguns vídeos anteriores, a taxonomia das aves sofreu uma grande revisão em tempos recentes. A ordem dos Accipitriformes foi separada da ordem original, que era dos Falconiformes. E existem muitas literaturas, mesmo algumas bem recentes, que tratam essa espécie dentro do gênero Heterospízias, ao invés de utilizar o gênero Butiogalus. O gavião caboclo tem uma ampla distribuição. Ele vai do Panamá até a Argentina, habitando boa parte do território brasileiro. É uma ave de rapina típica dos ambientes abertos, muito encontrada nos ambientes de campos e cerrados. Alimenta-se de pequenos mamíferos, aves, cobras, batráquios, lagartos e é um grande aliado dos agricultores, pois é um inimigo ferrenho de gafanhotos. O gavião caboclo nidifica em pares isolados, geralmente construindo ninhos robustos e de dimensões razoáveis. A postura fica em torno de 1 a 2 ovos de coloração branca e a incubação em torno de 39 dias. Os filhotes nascem com uma plumagem branca, ao longo do seu crescimento adquirem uma plumagem intermediária. Ele só adquire a plumagem dos adultos depois de alguns anos. Uma das características principais dessa espécie é a sua coloração ferrugínea, marcada por listas mais escuras, onde se destacam a cera do bico e suas patas amarelas. O comprimento do gavião caboclo está em torno dos 55 centímetros e sua envergadura alar fica em torno de 1,25 m, o que o torna uma ave de rapina mediana. O seu peso gira em torno de 800 gramas a pouco mais de 1 kg. Ele utiliza várias técnicas de caça. Tem a técnica de tocaia, onde ele fica num pouso fixo vigiando o ambiente. E tem a técnica do voo fulminante, onde ele abate sua presa depois de flutuar pelas termais dentro do ambiente. Outra técnica muito utilizada pelo gavião caboclo é acompanhar os diversos incêndios que aqui existem, nos ambientes de cerrado. É mais fácil caçar quando as presas estão fugindo das queimadas. Esse hábito de acompanhar os incêndios gerou uma lenda, principalmente na região do Mato Grosso, de que o gavião caboclo carrega galhos em brasa para espalhar os incêndios no cerrado. Esse comportamento nunca foi descrito formalmente pela ciência e configura mais como uma lenda da região. O gavião caboclo é uma ave extremamente territorial. Dificilmente ele tolera até mesmo outras aves de rapina de outras espécies. É uma espécie que não está ameaçada de extinção. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Faça como o gavião caboclo, dê um rasante ligeiro em direção ao like e compartilhe o vídeo, ok? Vejo vocês na próxima semana. Até lá!